Este é o projeto Contar e Brincar, é só começar. E eu sou Cláudia Coelho e trouxe muitas histórias para vocês. Vamos lá? Além das historinhas, nós também vamos fazer oficinas de artes. E para isso, você pode juntar tudo que tem em casa que não está usando mais. Isso aí! Vamos precisar de rolinhos de papel higiênico, papéis coloridos, restinhos de revista, lápis de cor, cola, enfim, tudo que a gente pode fazer para montar vários personagens com sucata. E depois vamos brincar a beça. Então vem comigo e vamos para a historinha. E a nossa historinha de hoje é Sinfonia de Bom Dia. Isso mesmo, é uma história poema bem curtinha, mas eu tenho certeza que você vai gostar. Dá para você decorar e depois contar para os amigos. Sinfonia de Bom Dia. Júlia acordou cedo, com o sol brilhando no céu. Deu um beijo em sua mãe, com um gostinho de bala de mel. Bom dia, disse a mãe, com todo o seu carinho. Bom dia, disse Júlia, e comeu seu pão quentinho. Júlia saiu correndo pelo quintal. Bom dia, seu Juvenal. O jardineiro respondeu bem animado, balançando a sua pança. Bom dia, minha criança. E as flores coloridas sussurraram no jardim. Bom dia, meu jasmim. Júlia passeia feliz pelo bairro onde mora, e a cada vizinho lhe diz, numa canção que ela adora. Bom dia, bem alto, diz o jardineiro. Bom dia, bem baixinho, diz o seu peixinho. Bom dia, bem forte, diz o padeiro. Bom dia, bem fraquinho, diz o passarinho. Bom dia, diz gritando lá de longe o seu guarda. Bom dia, diz miando uma gatinha parda. Bom dia, diz bem rápido o motorista do Fusquinha. Bom dia, devagarinho, diz a dona Joaninha. Bom dia, com a voz grossa, diz o cachorro da vizinha. Bom dia, com a voz fininha, grita no poleiro a galinha malhadinha. No passeio de Julinha, gente, bicho de montão, deseja um bom dia, menina, com amor no coração. Uma mistura de cor e de som, desejando com alegria, cantando uma canção, a Sinfonia de Bom Dia. Eu sou Cláudia Coelho
E hoje, no projeto Contar e Brincar é Só Começar, nós vamos fazer a oficina da historinha Sinfonia de Bom Dia. Então, vamos brincar comigo? Vamos poemar e construir muitas brincadeiras. Vem! Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um programa Contar e Brincar é Só Começar. E hoje nós vamos colocar a mão na massa, isso mesmo. Lembram da historinha? Hoje nós vamos fazer os personagens da história. Olha só, e tem até visita aqui para aprender também, não é, Lulu? Vamos lá? Então, pessoal, vamos fazer os personagens da nossa brincadeira poema, o nosso poema da historinha, isso aí, Sinfonia de Bom Dia. Bom, pra gente brincar com o poema e fazer os personagens, vou falar agora os materiais que nós vamos usar. Nós vamos usar colherinhas, pode ser aquelas colherinhas que a gente toma sorvete, colherinha descartável que fica, que sobra do aniversário do irmãozinho, do sobrinho, de alguém que vem em casa. Ó, essas aqui são velhinhas até. Mas, ó, usou, lavou, guardou e já serve pra gente fazer personagem, tá? Então, colherinhas de plástico. Se você não tiver colher de plástico, serve palito de picolé. Você também pode usar o rolinho de papel higiênico. Vai ficar maior um pouco, mas também dá pra fazer, tá? Bom, colheres descartáveis. Tesourinha sem ponta, que é para não machucar a mãozinha. Vamos usar cola, serve cola escolar, serve cola de silicone, colinha branca, cola de silicone, tá? Que você tiver em casa, serve. Vamos usar também papel para desenhar. Olha, esses aqui são papéis, uns restinhos de papel, ó, que eu tinha aqui em casa, ó. Tá vendo como é que serve qualquer coisa? Eu peguei esses aqui pra mostrar que serve qualquer tamanhozinho, qualquer papel serve, tá? Então, serve a folha de papel ofício, serve a cartolina. Se você tiver cartolina em casa, pedacinho de cartolina mais grossa, é até melhor. Mas se você não tiver, pode fazer no papel, no pedacinho de papel que você tiver, tá? E o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer os personagens da historinha Sinfonia de Bom Dia. Bom, além disso, nós vamos precisar de lápis de escrever, borracha, apontador, ou então, se você tiver a famosa lapiseira, pode usar também. Nós vamos usar para desenhar. Para colorir. Para colorir, a gente vai usar lápis de cor, canetinhas. Se você não tiver hidrocor, se você não tiver canetinha, não tem problema. Pinta só com lápis de cor. Tudo bem? Vamos lá. Primeira coisa, vamos escolher quais personagens que nós vamos fazer. Bom, eu vou fazer a galinha malhadinha. Então, eu vou pegar esse papelzinho, vou medir mais ou menos um tamanho. Eu vou escolher um personagem. Ah, eu vou escolher a galinha malhadinha. E você pode escolher qual personagem você quiser, tá? Aqui eu vou desenhar a galinha malhadinha. O bom é fazer todos os personagens da historinha para você poder contar para os seus amigos. Tá? Então, desenhei a galinha malhadinha. Vou pintar a minha galinha malhadinha. Vou pintar o bico, um lápis de cor. Vou pintar a crista, né? Que chamam a crista da galinha.
Tá aqui um livrinho embaixo. E vou pintar a minha galinha malhadinha. Deixa eu escolher aqui. Cada um vai pintar do jeitinho que quiser, tá? Pra ficar bem bonito. O ideal é fazer todos os personagens da história. Quem é que lembra dos personagens da história? Depois que eu pintei, eu vou passar a canetinha. Se você tiver em casa pedacinho de papel colorido, você também pode fazer com pedacinhos de papel colorido. Como é malhadinha, eu vou fazer aqui as manchinhas da minha galinha. Uma galinha malhadinha. Passar a canetinha para ficar mais forte os detalhezinhos e você vai caprichar bastante. Viu? Depois que tiver pronto os seus personagens, nós vamos recortar. Se você ainda não está acostumado com a tesoura, ainda pequenininho, peça para quem mora com você ajudar. Viu só? Com um pouquinho de material, a gente faz um brinquedo legal. Prontinho. Agora eu vou colar. Pode colar com cola branca ou com cola de silicone. Eu gosto da cola de silicone porque ela cola mais, mas a cola branca também cola. Nossa, tá? Caos. Pronto. Passa cola, pode ser cola branca, cola quente, cola quente não, porque vai derreter até, pode queimar a mãozinha, mas ó, pode espalhar com o dedinho, e hoje eu tô fazendo bagunça. Coloca, e agora pra enfeitar, eu posso colocar uma fitinha na galinha, malhadinha. Deixa eu pegar aqui uma fitinha. Vou pegar essa fitinha rosa. E vou fazer um laço.
você pode enfeitar com papel colorido, pode enfeitar com o que você tiver em casa. Aqui eu vou colocar uma fitinha. E está pronta a nossa oficina de hoje. Eu fiz só um personagem, mas você pode fazer todos os personagens da história. E depois pode fazer o teatrinho da Sinfonia de Bom Dia. Até a próxima. Muito obrigada por assistir os programas, por participar do projeto. Agradeço muito a todos vocês. Um grande abraço e até a próxima. Thank you.